Fala minha galerinha, seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal, o canal do Efigênio Costa Som. Você que está chegando agora, galera, se não for inscrito, se inscreva, deixe seu like e compartilhe e ative o sininho de notificações com as palavras todas para quando a gente apostar novos vídeos, cai diretamente para você. Porque às vezes o YouTube demora, a plataforma do YouTube demora te mandar o vídeo aí, tá? E você ativando o sininho de notificações, tudo que a gente apostou o vídeo, cai diretamente para vocês, beleza? Então galera, a gente fez esse mini paredãozinho aí simples, feito de papelão, mas bem simples mesmo, na correria aí, pedido de alguns amigos, tá? Beleza? Então galera, é isso aí que eu ia compartilhar com vocês, é isso aí, tá bom? Então galera, se você já foi inscrito, deixa menos um likezinho lá para reforçar o canal, que a gente fica sabendo que vocês estão ligadinhos no canal da gente, a gente tem até mais força para estar fazendo um vídeo aí, beleza? Então galera, se você quiser um salve aí para um amigo seu, um parente, uma pessoa que mora mais longe, deixa o nome do amigo e o nome da cidade que a gente vai estar mandando um salve, beleza? E já aproveitando aqui, a gente vai estar mandando um salve aqui para o canal Samsung Galix. E outro nome aqui que acho que é Eric ou Érica, mas eu acho que é Érica, né? Brasília, Goiás. Salve aí para todos vocês. Beleza, galera? Então é uma coisinha simples que a gente faz aí para vocês, mas de boa qualidade, tá bom? Beleza? E então é isso aí. Se vocês gostarem, galera, tá ok? Deixa um like aí para reforçar o canal e é isso aí. Vamos ao vídeo aí. Acompanha aí o vídeo até no fim para vocês verem a forma que foi feito e também a boa qualidade de som. Valeu, fui! Fala minha galerinha, beleza? Trazendo aqui mais um projeto para vocês. A gente vai estar fazendo o pedido de alguns amigos nossos, pedido de um mini paredão, mini não, vai ser um paredãozinho de som feito com papelão, beleza? Então galera, essa aqui é a frente, onde nós vamos estar pondo nossos alto-falantes, e essa parte é a parte traseira, beleza? E somos tudo do mesmo tamanho. Tá separado porque a gente vai trabalhar com as divisórias aqui, ó, aqui também, ó, beleza? Então galera, esse paredãozinho aqui, a frente é a mesma largura dessa aqui, dessa chapa. E essa chapa tá me dando 45 centímetros de comprimento, 45 centímetros de comprimento, né, por 18 de largura, tá ok? Então a frente e a traseira, vocês estão vendo que são tudo um tamanho só, vai ficar. Então essa parte da frente e a traseira vai ficar com 45 por 18. Então é essa parte aqui, beleza? Que faz parte desse paredãozinho aqui, dessa parte aqui, da onde vai trabalhar os alto-falantes. Tem duas chapas, que é a parte de cima e também de baixo. Então somos 13 centímetros de largura e 13 centímetros e meio de largura por 18,9 de comprimento. É a parte daqui de cima e a outra parte daqui de baixo, beleza? E essas duas partes aqui, galera, são umas divisórias que vai trabalhar nesse meio e nesse meio aqui também dividindo. São essas duas partes aqui, beleza? Então, o comprimento são duas chapas por tudo de um tamanho só e me dando 17 centímetros e meio de comprimento e 12 centímetros e meio de largura, tá beleza? E aí aqui a gente vai estar usando dois alto-falantes de 12 ohms e 60 watts, beleza? Somos par, tranquilo? E essas duas partes, esqueci de mencionar, os laterais do nosso gabinete, onde vai trabalhar com nossos dois alto-falantes, nós temos as duas chapas que é os laterais, me dando 45 de comprimento e 13 centímetros e 13,2 de largura, beleza? Então essas partes que somos dessa parte dos alto-falantes. Desses alto-falantes aqui a gente vai estar mostrando aqui, beleza? E cada alto-falante desse aqui, galera, tem 7 watts e 8 ohms, cada um aqui. E a gente vai estar trabalhando com eles nessa parte aqui, galera. Mostrando vocês aqui nessa partezinha aqui, ó, beleza? Ó, tá ok? Então são duas peças por iguais, do mesmo tamanho, tá ok? Frente, né? Frente da caixa e essa outra parte aqui, pondo assim, lá por baixo, pondo assim, lá por baixo aqui, é as costas da nossa caixa, beleza? Então, essa caixinha vai ficar medindo assim, dessa quina aqui, ó, por baixo até aqui, ela me dá
45 centímetros. Você medir a parte de cima, de lá até aqui, no bico aqui, me dá 51 centímetros. E você pegar sua trama e medir aqui até nesse bico, dá 10 centímetros. E cá, o teto dá 8 centímetros. Você me pergunta, por que aqui deu 10 e lá em cima dá 8? Porque aqui, galera, se você pôr reto, dá 8 também. Mas como é chanfrado, dá mais 2 centímetros a mais. Essas partes aqui, menor aqui, que vocês estão vendo aqui. Essa parte vai trabalhar aqui, né? Trabalhar nessa parte estreita dele aqui. E essa outra parte maior aqui vai trabalhar nessa parte aqui, tá ok? E esses outros 3 pedaços aqui, que tá aqui. Essa parte daqui é o fundo da nossa caixa, me dando 8 centímetros de largura por 9 centímetros e meio de comprimento. A outra parte, são 2 partes por iguais, mesmo tamanho, teto e embaixo, beleza? Essa outra pequenininha aqui, que tem 8 centímetros quadrado, 8 assim e 8 assim, ela me dá 8 centímetros assim e 8 assim. É a divisória que eu vou estar dividindo só um alto-falante para estar reforçando a nossa caixinha aqui, beleza? E é que eu falei para vocês, esses alto-falantes aqui são tudo de 7 watts e 8 ohms. Todos esses aqui são tirados de TV, viu? E é ganhado, galera. Agora esse aqui foi eu comprei aqui na mão no rapaz numa loja na cidade vizinha minha aqui, beleza? E ano passado eu paguei desses alto-falantes aqui, eu paguei R$70 o par, tá ok? E esses daqui são retirados de televisão que meus colegas tiram lá, sei lá, vai jogar a televisão antiga fora, não presta mais, parece que atrapalhou e retira o alto-falante de mim, daí eu vou e faço esse projeto aqui, beleza? Então é isso que eu ia compartilhar com vocês. Ah, e outra coisa, eu vou estar usando aqui um amplificador TPA 3116D2, eu esqueci ele guardado lá, via Bluetooth também, e a gente vai fazer um projeto aí, vamos ver o que vai dar aí, e espero que vocês gostem e acompanhem o vídeo até do fim aí, para vocês não perderem nem um minutinho, nem um segundinho, para vocês verem a forma que a gente vai estar montando essas caixas aqui. Eu falando aqui assim vocês não vão entender bem, mas na hora que eu estiver montando vocês vão ficar por dentro a forma que vai ficar, beleza? Então acompanhe o vídeo até o fim aí.